Muitas pessoas e até mesmo algumas literaturas dizem que, quando chove, as minhocas saem de dentro do solo devido à falta de oxigênio. Mas isso é fato ou mito? Tem como comprovar isso? Olá, eu sou o professor Jair Dionísio, do canal da Academia da Minhoca, e preparamos uma experiência para esclarecer essa dúvida. Para a nossa experiência, vamos utilizar uma bandeja plástica dessa com capacidade para 3 litros. Vamos acrescentar 1,5 litro de água, água da chuva. Este volume é o suficiente para manter as minhocas submersas. Então, temos na primeira bandeja já 1,5 litro de água para a espécie de minhoca vermelha da Califórnia. Vamos fazer o mesmo agora e colocar também 1,5 litro para a espécie de minhoca violeta do Himalaia. Esta quantidade é suficiente para que as minhocas se mantenham num ambiente com menos oxigênio do que ela estava vivendo dentro da vermicomposteira. Agora nós vamos separar 10 minhocas adultas com critério, para sabermos então qual vai ser o comportamento delas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e uma 10. Agora eu simplesmente vou lavar na torneira para, com isso então, elas ou permanecerem vivas apenas com a água. Você pode observar 10 minhocas vermelhas da Califórnia dentro da bandeja, na água de chuva. Agora estamos aqui com algumas minhocas violeta do Himalaia aqui, e vamos agora separar 10 minhocas. Então, na bandeja onde está escrito violeta do Himalaia, vamos colocar 10 minhocas. Uma, duas e 10 minhocas violeta do Himalaia. E que elas já estão se movimentando, procurando formar aqueles novelos de minhoca que você já conhece, ó. Se você quer conhecer estes novelos de minhoca que estão sendo formados aqui, nós temos um vídeo que vai aparecer aqui no cards, que você pode estudar, você pode avaliar e entender como ele se forma. Então, temos 10 minhocas vermelhas da Califórnia e 10 minhocas violeta do Himalaia. Vamos então criar uma condição melhor para que elas possam então sobreviver nesses dias. O nosso próximo passo é colocar aqui dentro também a bandeja com as minhocas vermelhas da Califórnia. Você pode observar que elas estão em um único novelo, não é isso? Vamos colocar em volta da bandeja pequena, ou seja, entre as duas bandejas, vamos colocar uma camada de água, também a água da chuva, tá certo? Vamos colocar um pouco mais do que tem na bandeja menor. Então, colocamos praticamente 3 litros de água, tema de ilha. As minhocas na bandeja menor e aqui fora uma bandeja maior com também água. Vamos colocar aqui 3 litros de água. Lembrando, água de chuva, tá certo? A mesma água que tem lá dentro da bandeja menor. Mas veja o seguinte, né? As minhocas estão numa condição adversa. Vocês podem observar que as minhocas estão nas mesmas condições, certo? E elas não vão receber alimento. E vamos aguardar 24 horas para ver qual é o comportamento delas, se elas permanecem dentro da água ou se por acaso elas saírem, elas cairão dentro dessa outra bandeja e a gente pode então saber o número de minhocas vivas em função do tempo. Nós vamos então amenizar a situação de estresse. Vamos colocar então uma tela preta, um sombrite, ó. Esse sombrite, ó, com redução da luminosidade de 70%, vamos colocar sobre a bandeja
para garantir mais conforto luminoso para as minhocas, para diminuir o grau de estresse delas. E vamos então prender. Dessa forma, já temos então uma parte pronta, que é a violeta do Himalaia no seu ambiente. Vamos então colocar a tela Sombrite em cima e vamos então prender. Pronto, agora nós estamos no ambiente propício para fazer o teste. Então, vamos aguardar 24 horas para acompanhar o que vai acontecer com essas minhocas. Deixe aí nos comentários a sua opinião, se elas vão sobreviver ou não após 24 horas. Vamos observar o comportamento da minhoca violeta do Himalaia, saber se ela sobreviveu ou não às 24 horas de permanência dentro da água. Vamos soltar a tela. Vamos observar o seguinte, ó. Dentro da bandeja tem um número pequeno de minhocas, ó. Temos aqui duas minhocas. Quer dizer então que as outras morreram? Não, as outras estão aqui do lado de fora da bandeja, ó. Da primeira bandeja, ó. Uma, duas. Totalizando 10 minhocas, quer dizer, as 10 estão vivas. Vamos lembrar que as minhocas não estão se alimentando, tá certo? Mas elas continuam tendo movimentação. Dá para ver que a violeta do Himalaia perdeu um pouco da coloração, mas estão todas vivas. Conclusão, 24 horas, elas permanecem vivas. Estamos aqui com as minhocas vermelhas da Califórnia e vamos observar o resultado após 24 horas. Elas morreram ou não morreram dentro da água? Vamos retirar a tela e vamos observar que nós temos então uma minhoca que ficou fora da água na segunda bandeja, por isso que é importante a segunda bandeja. E vamos verificar que praticamente todas as minhocas estão vivas. A gente observa uma quantidade de excremento que foi liberada, mas isso faz parte, é a limpeza do intestino que elas estão fazendo, estão excretando húmus. E ao mesmo tempo, podemos observar que elas ainda conservam então a coloração. Teste após as 24 horas, todas as 10 minhocas vermelhas da Califórnia estão vivas. Violeta do Himalaia, após 48 horas de imersão na água. Vamos ver como elas se comportaram. Para que você confirme, nós temos aqui, ó, violeta do Himalaia, tá certo? O que, que a gente observou depois de 48 horas? Que nenhuma das minhocas saiu da pequena bandeja e também observamos que algumas minhocas estão vivas, mas já tem uma que está praticamente morta. Está esbranquiçada e quase morta. Vamos observar qual foi o comportamento da minhoca vermelha da Califórnia dentro d'água. Tem bastante excremento, né, que elas liberaram do conteúdo intestinal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. As 10 minhocas estão vivas, todas estão intactas e com a mesma coloração inicial, ou seja, não tem nenhuma minhoca morta. Nós estamos aqui com 120 horas, ou seja, 5 dias completos com as minhocas imersas na água. Vamos observar o que aconteceu então com a violeta do Himalaia. Tirando a tela. Vamos observar o seguinte, ó, que nós temos uma minhoca que está morta, as demais, todas elas vivas. Isso quer dizer o quê? Que elas sobrevivem tranquilamente 5 dias dentro da água de chuva. Só que tem um detalhe, ao invés de termos 9 minhocas, nós temos 8 minhocas, quer dizer que uma delas fugiu.
fugiu, passou da bandeja maior e saiu, e não foi encontrada. Isso por quê? Porque a temperatura caiu muito essa madrugada, chegou a 11 graus. Então, agora vamos dar uma olhada nas minhocas vermelhas da Califórnia, saber como que foi o comportamento delas 120 horas de imersão na água. Vamos observar. Tela sombrite, né? É uma tela sombrite. Vamos tirar. E vamos observar. Observar que as minhocas estão vivas, estão todas vivas. Fora da bandeja não encontramos nenhuma minhoca. Só que também da mesma forma, dentro da bandeja pequena, nós só temos 9 minhocas. Isso quer dizer o quê? Que a onda de frio foi muito forte essa madrugada, que elas se desesperaram e pelo menos uma delas fugiu. 9 minhocas e todas vivas. Então, nós vamos encerrar a nossa pesquisa por aqui, devolver as minhocas para a vermicomposteira. E outra coisa, vamos só lembrar o seguinte, que precisamos fazer isso porque a temperatura está baixando muito e está ficando muito desconfortável para elas. Nós devolvemos então as 9 minhocas vermelhas da Califórnia para o substrato aqui da vermicomposteira e logo logo elas vão então se alimentar e retomar sua condição original. Agora nós estamos com a nossa vermicomposteira. Então elas estão nessa condição e agora elas vão se espalhar, vão buscar um novo ambiente. Estão vivas, estão em perfeito estado. Elas têm plena condição de se recuperar esses 5 dias que passaram de fome. Então elas estão muito bem. E assim a gente encerra a nossa experiência. Conclusão: as minhocas permaneceram vivas por 5 dias dentro da água de chuva e sem alimentação. Então podemos afirmar que é mito que a água da chuva expulsa as minhocas das galerias. Então, por que elas saem do solo após a chuva? Elas saem devido ao impacto das gotas de chuva que causam trepidação no solo, como se fosse um ataque de predadores. E as minhocas tendem a fugir desses predadores. Se o vídeo foi importante para você, deixe seu like e se inscreva para que o canal ganhe relevância e ajude a mais pessoas. Obrigado por assistir ao vídeo, por ter ficado até o final. Espero que tenha gostado e te encontro então no próximo vídeo.